Segura aqui. Léo, para, Léo. Olha os galhos aí, hein, galera. Ah, vamos ter que limpar bem essa trilha, hein? Deixando abrir para não. Valeu, irmãozão. Falou. Oba. Valeu, valeu. Bora, Rafa! Thank you.
Entrada aqui pro Cachoeira dos Frades. Agora 5 km à frente, a gente chega na cascata. Bora, bora, porra! Mantém um canto aqui direito. Gastou especial aí.